Olá, boa noite! Como vocês estão? Essa noite vai ser uma noite de muitas bênçãos e muitas graças. Se você crê, diga amém aí nos comentários. Estamos muito, muito felizes com tudo que Deus tem feito, né? Deus tem feito sobrenatural. Aleluia! Deixa eu arrumar aqui. Quem tá aí? Isabela, Natiene, Ritinha, Andréia. Tem diamante aí? Tem diamante lapidado aí, sim ou não? Sendo lapidado. Ítalo, Rosane, Micaela. Se tem diamante, coloca o diamante aqui. Quem sentir no coração o desejo de compartilhar, compartilhe, fique à vontade. Bru, Wanda. Coloca o diamante agora, saber. Ah, agora sim. Camila, salve Maria. Vivi, diamante, Flávia, Wanda. Agora sim, tô vendo. Jaqueline, Fabi, Ana Maria, Pati, Amanda. É, gente, fiquem à vontade. Compartilhem com outras mulheres. A gente tem recebido os testemunhos de mulheres que estão sendo alcançadas através do envio, né? Então, fiquem à vontade. Pati, obrigada. Flavinha, Luciana, Mari, Heloísa, Marcelena, Dilba, que maravilha. Jussara, Sara, Luciano, Donizete, Mari, que bom que vocês chegaram aqui, agora tá melhor que vocês chegaram. Eu não sei fazer como esse pessoal fica fazendo pra poder, não. É só sei falar pra mandar um aviãozinho, envia. Tem povo de Angola aí, parabéns. Só pegar aqui o aviãozinho da salvação e mandar lá. Pega aqui, vai aparecer as bolinhas e você manda os seus contatos, tá bom? Vou mandar aqui também pros meus enquanto isso. Será que o padre já tá aqui? Deixa eu ver. Tá sentindo falta da novena? É, gente, já estamos no oitavo dia, só as fiéis. Só estão as fiéis aqui. O padre ainda não tá aqui, não. O padre, quando o senhor entrar, você solicita aqui, tá bom? Quero ler alguns testemunhos. Ah, o padre tá aqui já. Vou ler alguns testemunhos, então, depois eu chamo o padre. Sim ou não, gente? Gente, olha só. Deixa eu só vou encaminhar aqui pro povo aqui, porque... É, tem muita gente fazendo live agora, a bolinha não aparece, né? Então, vamos encaminhar. Todo mundo encaminhando aí, sim ou não? Eu acho que eu não precisava nem pedir, né, gente, pra encaminhar. Mas, vamos lá, né? Deus é que vai atuar, ele sabe como, né? Como ele age. Deixa eu mandar aqui pro povo. Povo! Vamos ler então? Vocês querem que eu leia alguns testemunhos, sim ou não? Fala pra mim aí, por favor, gente. Se vocês quiserem, eu leio. Querem? Vamos então ler? Eu tô impactada com alguns testemunhos que eu recebi. Ué, gente, cadê? Cá não apareceu aqui. Eu salvei pra ler e não tô conseguindo achar. Que doideira. Meu Deus. Gente, eu salvei aqui pra eu poder colocar aqui pra ler. Não tá aparecendo aqui. Que estranho. Vocês já sabem, acontece um monte de coisa estranha. É normal, né? É normal, vocês já estão ligados. Vocês lembram de ontem do Padre Monteiro, consegui entrar? Não aparece aqui os testemunhos, eu salvei aqui pra colocar.
Fiquei triste agora. Ontem foi tão bom. Ai, consegui. Consegui. Vamos lá? Vou ler um aqui. Ó, vamos lá. Aline, muito obrigada por ser luz na minha vida. Não te seguia. Também não estava fiel ao Senhor. Mas depois daquela live da obra de Maria Mossoró que você estava, minha vida tem mudado a cada dia para melhor. E daquele dia em diante eu não perco mais uma live. Não consigo dormir sem antes participar da novena. E cada dia eu tenho mais sede de seguir o nosso Senhor. E a vida mundana que eu tinha desejo, a vida desregrada, eu renunciei e todos os dias peço a Deus que seja minha força para que nunca mais eu caia nas tentações do inimigo. Glória a Deus! Eu quero ver as palmas aqui, gente! Palmas de glórias ao Senhor! Ontem Aline, outro, né, agora. Ontem Aline profetizou que a mulher encurvada iria se levantar. Tomei posse desde maio que venho tentando marcar uma tomografia do fígado. Só tinha vaga para final de agosto. Hoje a clínica ligou e falou que surgiu uma vaga. Fui correndo e o médico falou: você não tem nada. Seu fígado está ótimo. Não tem mais marca do cisto. Deus é poderoso para fazer. É só se colocar na posição de serva do Senhor. Obrigada, Aline. Você é uma bênção na minha vida. Você também, irmã, é uma bênção na minha vida e na vida de todas as que estão aqui ouvindo o seu testemunho. Porque o seu testemunho hoje está tocando vidas. Oi, Josilândia. Quanto tempo. Não estava vendo você falar aqui. Vamos para mais um? Muito feliz estou. A live de ontem foi poderosa. Confesso que minha vida já começou a mudar desde que comecei a andar contigo nesse projeto da mulher. Com tanto conteúdo bom. Ai, que fofa. Meu Deus, só sei agradecer e louvar por tanta maravilha, tanta bênção, tanta cura, tanta unção que tenho sentido. Entrei super frágil, mas estou me sentindo forte, livre, confiante, muito amada pelo Pai. Me sentindo a menina dos olhos de Deus. Ariadne, essa aqui, todos os dias ela manda uma partilha, eu amo. Tudo isso que estou vivendo é um processo de cura e libertação na minha vida. Essa relação que eu tive com o pai dos meus filhos, que durou 15 anos, não era sacramentada. Não por mim, mas por ele, sempre teve resistência ao matrimônio. Depois que ele me deixou, eu fui imediatamente procurar o meu pároco para me confessar e depois de 15 anos eu voltei a comungar. Mas com essas novenas eu entendi que eu precisava passar por isso para me libertar daquela vida de pecado, a qual eu não quero mais voltar. Eu continuo rezando pela restauração da minha família, mas sempre peço que seja feita a vontade de Deus. Às vezes me sinto fraca, com medo, com vontade de desistir, mas sempre mantenho meu olhar fixo em Jesus. Sofro com Ele, choro aos pés dEle e Ele me consola. Obrigada por esse tempo de oração que está sendo tão bom para mim. Hoje o Senhor me levantou. Aleluia, gente! Glória a Deus! Que coisa mais linda! Ah, eu queria tanto ler o da minha irmã, não sei se ela está aqui hoje. A irmãzinha que ontem mandou uma mensagem que tocou o coração. Ai, eu achei. Não achei. Ou achei. É, gente, eu queria ler o da menina. Essa aqui. Prestem atenção, igreja. Deixa eu trocar. Oi, Aline, boa noite. Assisti a sua live hoje por acaso. Acaso de Deus. Estava no Instagram e vi que você entrou ao vivo. E eu fui ver o que era. Exatamente.
Naquele momento, eu estava chorando muito, com muita tristeza no coração e com uma vontade imensa de me suicidar. Minha mãe faleceu há 26 dias com câncer e eu só tinha ela nessa vida. Fiquei sozinha nesse mundo. Mas acompanhei a live e a palavra do evangelho da live, Talita Kumi, me tirou do sepulcro onde eu o encontrava. Foi um sopro de vida nova nas minhas narinas. Eu me acalmei, o pensamento suicida passou e eu percebi que Deus ainda tem muito a fazer na minha vida. Muito obrigada por ter sido canal dessa graça na minha vida. Deus abençoe grandemente. Eu posso ver aqui aplausos do Senhor. Gente, tem mais testemunho. Eu vou ver se eu leio mais amanhã para vocês. Palmas para Jesus aqui bem forte. Eu quero mesmo dizer que cada palavra... Gente, essa daí foi impactante demais, minha irmã. Você que mandou os testemunhos. Esse testemunho alcançou muitas vidas, muitas almas, viu? O seu testemunho fez com que muitas pessoas repensassem mesmo esses sentimentos, esses pensamentos suicidas, esses pensamentos de morte, viu? Obrigada por você ter mandado. Eu não falei o seu nome, mas você pode me chamar no direct se você precisar de alguma coisa. Você não está sozinha. Nós somos um grupo de mulheres diferente, mulheres que cuidam de outras mulheres. Esse é o nosso chamado. É o sair de dentro de nós mesmas e nos doar em favor das outras, em favor dos outros, em favor das nossas famílias. Esse é o nosso projeto. Não ficar olhando só para dentro de nós. Porque quanto mais a gente sair de dentro de nós mesmos, mais nós vamos entender o verdadeiro sentido da vida. E o meu papel aqui é mostrar isso para vocês. É mostrar que existe um caminho, sim. Esse caminho passa pelo servir, pelo morrer para si, pela renúncia. É um discurso muito diferente do discurso que vocês escutam por aí. Vocês escutam um discurso de empoderamento, né? De eu sou, eu posso, eu me basta, eu sou independente, eu não dependo de ninguém. É completamente o contrário. É um pensamento de que eu dependo, eu preciso, né? De se humilhar na presença de Deus, de reconhecer que depende de Deus, de reconhecer que depende das outras pessoas. Não existe isso de que eu não preciso de ninguém. Isso é uma falácia. É uma falácia que leva as pessoas ao nada, a um buraco, à solidão, né? Isso é uma soberba disfarçada. Então, o caminho é esse e a gente está caminhando juntas, viu? É um caminho de entrega, é um caminho de cruz, mas é um caminho de ressurreição. A ressurreição existe sim, mas ela existe para quem passa, não abandona a cruz, para quem não desiste, para quem abraça a cruz. No filme do Mel Gibson, né, retratando as visões de Catarina Emmerich, Jesus abraçou a cruz e beijou. Mas nós muitas vezes queremos rejeitar essa cruz, a cruz nossa de cada dia. E sem cruz não tem como a gente chegar do outro lado, lá na salvação, na vida eterna, viu? Então é esse caminho, é um caminho lindo, é um caminho de cura, mas é um caminho diferente. Mas eu tenho certeza, eu garanto para vocês, que esse caminho que eu tenho trilhado é um caminho de vida plena, viu? E eu tô aqui para isso. Somos dependentes. Isso, exatamente. Eu vou chamar o padre, então. Estou muito feliz. Obrigada, viu, gente? Eu passei a noite passada, depois dessa live de ontem, que foi totalmente impactante, foi muito forte. Foram muitos testemunhos, muito mais, não deu para ler aqui. Eu passei a noite inteira com dor de cabeça e hoje o dia quase todo com dor de cabeça. E eu tive pesadelo durante a noite, só para vocês terem uma noção do combate espiritual que se passa, tá? E depois a gente vai falar um pouco mais sobre o combate nas próximas lives da mulher. Eu vou partilhar com vocês sobre isso. Mas não temos que ter medo, não temos que parar. Pelo contrário, cada combate que a gente vive, a gente tem que entender, tô no caminho certo, sabe? Tudo é uma questão de ótica, como eu estou olhando para isso que está me acontecendo. Então, a gente vai apurando essa visão. A visão espiritual, ela vai sendo aberta, ela vai sendo clareada. A gente vai colocando óculos que
que vão, os óculos espirituais, a gente pinga o colírio de Apocalipse, tem uma passagem que fala que eu vou pingar um colírio nos seus olhos, né? Pra gente enxergar com os olhos espirituais. É isso, viu? Vale a pena. Está valendo a pena e vai valer a pena, viu? Deixa eu chamar o padre aqui pra gente poder começar. Falei muito hoje, mas amém. Glória a Deus. Padre... Ah, tá aqui. Achei. Tá fazendo a live todos os dias também. Depois eu quero conversar com vocês sobre horário. Oi, padre! Olá, Aline. Boa noite. Sua bênção. Deus abençoe. Deus abençoe a todos também que nos acompanham. Seja bem-vindo com esse carisma maravilhoso, Sansa Nova. A gente, quando tem o mesmo carisma, a gente se identifica na mesma hora. Sim. A gente nunca nos falamos assim online. Sim. Mas já tem a identidade. Falei, gente, vai ser tranquilo, porque já é o mesmo espírito, o mesmo carisma, né? Sim. Com certeza. E... é maravilhoso. Fala um pouquinho aí pro pessoal, por favor. Amém. Quero desejar uma boa noite a cada um que nos acompanha, né? E que estão entrando agora na live. Eu sou o Padre Edilberto, quem não me conhece. Padre Edilberto Carvalho, sou da comunidade Canção Nova. Estou há quase 14 anos na comunidade. Quase 4 anos de sacerdote, né? E também sou músico, né? E tenho também um ministério além do sacerdócio. Eu costumo sempre dizer, né? As pessoas perguntam se é o padre cantor. Eu não gosto desse termo, né? Eu sou padre. E aí eu uso o dom da música que Deus me deu desde sempre como um instrumento também eficaz na evangelização, né? Às vezes a palavra, eu gosto muito da palavra de Deus, né? Um padre não gostar, né? Mas eu gosto muito, eu amo a palavra. Quando nós colocamos música na palavra, aí se torna ainda mais, né? A espada do Espírito, que é a palavra, ainda com a música, se torna ainda mais forte, né? Para penetrar os corações. Mas estou muito feliz, Aline, desse convite, né, que você fez. Como você disse, nunca tínhamos participado de uma live juntos, mas eu sempre acompanhei o seu ministério, sempre tenho acompanhado aqui no Instagram, no YouTube também. E sempre rezo pelo seu ministério, que é muito fecundo, né? E Deus age muito por meio do seu ministério. Amém, padre. Obrigada. É uma honra, tá? Ter o seu ministério dessa vez com a gente. Já queria convidar, tem bastante tempo, estava esperando chegar a novena, né? Porque a gente não faz live todos os dias. Nós temos uma live só por semana, que é a fixa, sim, que é da mulher. É um trabalho, sim, específico de formação para mulheres, bem profundo, e depois a gente faz uma adoração ao Santíssimo. Então, a quarta-feira, a gente passa 2 horas juntos aqui. Fora essa live, eu só faço algumas outras participações e os propósitos quando o Senhor me pede, né? Agora foi a novena da mulher. Eu escrevi essa novena de 9 mulheres que se encontraram com Jesus, sim, e tiveram 9 realidades vidas que foram impactadas e que nunca mais foram as mesmas. E a gente pega essa palavra e aplica na nossa vida de cada uma dessas mulheres. Sim. E a gente faz a experiência da palavra que elas tiveram, né? Com Jesus, porque ele está vivo no meio de nós, né? A, sim, palavra, ela se cumpre no, sim, meio de nós por meio da nossa fé. Então, assim, é uma novena da mulher de fé, porque é para despertar a nossa fé mesmo, né? E a gente vai... Eu vou começar, sim, lendo a passagem de hoje e depois eu faço uma breve partilha, okay, e depois eu passo para você, okay, continuar e depois a gente entra na oração, na liberdade, sim, sim, do Espírito, como a, amém, gente gosta. Vamos lá, então. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito
e gozemos sempre das suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Ave Maria, cheia Cheia de de graça. graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Vamos ler o Evangelho. Você pode pegar a sua palavra, está no Evangelho de São Lucas, capítulo 7. Versículos do 11 ao 16. Vamos lá. No dia seguinte, dirigiu-se Jesus a uma cidade chamada Naim. Iam com ele diversos discípulos e muito povo. Ao chegar perto da porta da cidade, eis que levavam um defunto a ser sepultado, filho único de uma viúva. Acompanhava muita gente da cidade. Vendo-a, o Senhor, movido de compaixão para com ela, disse-lhe: Não chores. E aproximando-se, tocou no esquife, e os que o levavam pararam. Disse Jesus: Moço, eu te ordeno, levanta-te. Sentou-se o que estivera morto e começou a falar. E Jesus entregou-o à sua mãe. Apoderou-se de todos o temor e glorificavam a Deus, dizendo: Um grande profeta surgiu entre nós. Deus voltou os olhos para o seu povo. A notícia desse fato correu por toda a Judéia e por toda a circunvizinhança. Palavra da salvação, Glória glória ao Senhor. a vós, Senhor. Então, nesse Evangelho da viúva de Naim, hoje a gente vai falar sobre essa oitava mulher, que é a viúva de Naim, onde Jesus está chegando, a comitiva da vida chega numa cidade, porque Jesus vinha com os discípulos, e na porta da cidade, na entrada, encontra-se o grupo da vida, que a comitiva de Jesus da vida encontra-se com um velório. Um grupo que estava ali, a comitiva da morte. Um velório de uma mãe viúva, o velório do seu filho único. Jesus, a Bíblia diz que ele viu aquele velório, que ele viu aquela mulher que levava o seu filho único, e ele se ficou comovido. Ele teve compaixão daquela mulher. Naquele tempo, a viúva, ela era sustentada pelo seu filho. E aquela mulher só tinha aquele filho. E Jesus, quando olhou para aquela mulher, Jesus viu tudo que ela poderia passar. Mesmo sem ela falar, é claro que Jesus sabia tudo que estava no coração, assim como ele sabe tudo aquilo que está no seu coração, tudo aquilo que está no meu coração. Jesus, ele não é indiferente. Jesus, ele se compadece. Jesus vê. Jesus sabe tudo o que está acontecendo dentro de nós. E Jesus viu aquela mulher fadada a viver uma vida na miséria e a viver uma vida na solidão. Na miséria, porque não teria como trabalhar, não teria como ser sustentada, e na solidão, porque já não tinha seu marido e já também não tinha o seu filho. E Jesus, ele é movido e essa compaixão o leva a consolar essa mulher, a dizer: não chores. E hoje Jesus também diz para nós: não chores. Hoje eu recebi um testemunho de uma pessoa. Aliás, não era nem um testemunho, era um pedido mesmo de oração. Era uma pessoa que estava bem desesperada, deve ser uma pessoa mais recente aqui. E ela estava mesmo, né, escreveu ali falando, né, das suas dores. E eu falei para ela assim: minha irmã, você tem tudo. Ah, ela estava falando da questão do emprego, que ela estava num desemprego muito grande e ela tinha um tom de um pouco de desespero na fala, na escrita. E eu falei para ela: minha irmã, se você tem Jesus, você tem tudo. Acalme o seu coração.
Aquieta o seu coração. Você tem tudo. E é isso que nós precisamos entender, gente. A presença de Jesus, a palavra de Jesus, ela tem que preencher a nossa vida completamente, a ponto de que a gente entenda que todas as outras situações que nos cercam, elas não têm poder sobre a nossa vida. Não tem poder para nos deixar para baixo, para nos deixar abatido, para nos deixar desesperados. E por isso, nós somos chamados a olhar, a ter uma visão com esse óculos. O Senhor está falando muito desse óculos, dessa visão espiritual hoje, desse colírio, né? Para que a gente veja com outras lentes, né? O mundo e veja as coisas que nos acontecem. Porque se nós temos Jesus, nós temos fé, nós temos tudo. Nada nos falta. Pode parecer que nos faltam algumas coisas, mas nada nos falta. Olha os lírios do campo, olha as aves do céu. Não precisam trabalhar. Não estou dizendo aqui que é para ninguém ficar vagabundando, não, né? Mas nós vamos fazer aquilo que chega na nossa mão para a gente fazer. O que que eu tenho para fazer hoje? Né? O que que o Senhor me permite fazer hoje? É lavar uma pia, né? É arrumar uma cama, é fazer uma comida, é varrer um quintal, é enviar uma mensagem de bênção para alguém através do WhatsApp, através das redes sociais. Tantas coisas nós podemos fazer, nós somos extremamente úteis e nós não podemos nos entregar a essas mentiras, né? Esses pensamentos que ficam rodeando a nossa mente, nos fazendo olhar só para o que é negativo, só para aquilo que eu não tenho. E a gente tem esse péssimo hábito de olhar para aquilo que não temos, e a gente precisa mudar. Porque assim como aquela viúva, Jesus chegou, não chores. Jesus chegou com aquela palavra de consolo. Primeiro ele consola e depois ele toca no esquife, o velório para, o velório acaba, porque a vida se encontrou com a morte. Jesus, que é a própria vida, se encontrou, e ali ele, que é o caminho, a verdade e a vida, tocou no esquife, ordenou que aquele morto se levantasse. Jesus fez vários, né? Houve várias pessoas foram ressuscitadas pela palavra de Jesus. E a gente sabe que no final das contas, todos aqueles que ressuscitaram morreriam de novo, né? Mas Jesus realizou esses milagres sobrenaturais exatamente para um despertamento, para um avivamento do povo, né? Para que o povo acreditasse, para que o povo tivesse fé, uma fé tamanha. Mas hoje ele vem nos dizer que ele quer nos ressuscitar por dentro, nos ressuscitar para uma vida nova, para uma vida que vê além dessa dimensão aqui humana. Mas nós precisamos nos levantar para ser mulheres espirituais. É isso que o Senhor quer fazer hoje nessa noite com cada uma de nós, diante de todos os impossíveis. Nós precisamos ser mulheres espirituais, porque as realidades da nossa vida, da nossa família, da nossa casa, elas serão mudadas a partir da nossa transformação, porque nós fomos escolhidas. Não foi a outra pessoa da sua casa que foi escolhida. Hoje você foi a escolhida, e você foi escolhida para ser fiel, para permanecer fiel pela salvação dos seus, pela salvação desses da sua casa. E onde Jesus chega, minhas irmãs, meus irmãos, que tem homens aqui também, onde Jesus entra, a vida nova entra. Não pense que a sua casa está do mesmo jeito. Não pense que a sua vida está do mesmo jeito. Não. Jesus entrou aí hoje. Jesus entrou aí esses dias. Eu não sei há quanto tempo que você está na caminhada. Eu não sei há quanto tempo que você está fazendo a novena. Eu não sei há quanto tempo. Mas Jesus, ele está com você. E a sua casa vai ser transformada. Mas você precisa se manter fiel, porque você foi a escolhida, e não o seu filho ou a sua. Às vezes tem uma filha que está aqui. Se é uma filha, você foi a escolhida. Se é uma esposa, você foi a escolhida, né? Nós fomos eleitos e escolhidos, e nós não podemos achar
que não é possível, Deus não me escolheu. Como que Deus me escolheu? Sim, gente. Deus escolhe as coisas que ninguém imagina. Já falamos sobre isso. Que ele escolhe as coisas que não são exatamente para confundir as que são. Para que as pessoas olhem e falem assim, nossa, mas fulana, isso aí, esse... Nossa, essa pessoa não deu para nada. Sabe? Aquelas coisas que as pessoas falam. E é aí que Deus é glorificado, através do nosso nada. Porque a pessoa fala assim, se essa pessoa aí está sendo usada por Deus, é porque só por Deus mesmo. E Deus é glorificado. A glória é dele. Eu gosto de falar nesse ponto, Aline, complementando, né? No Evangelho, a palavra fala que Jesus escolheu os que ele quis. Então, a primeira coisa é o quê? Quando Deus escolhe, ele quer. Ele nos quer. E aí, você lembrou aí de Paulo, né? Que Paulo fala, né? O que Deus escolheu era o que era escolha para o mundo, o que o mundo tem por ruim, né? Isso tudo, né? Mas veja bem, como você falou, o mundo olha para esses escolhidos como a escória, como aquele que é ruim, como pecador, mas o olhar de Deus é um olhar de querer, primeiramente. Ele quis escolher. E ele não olha para nós a partir da nossa fraqueza e da nossa limitação. Ele olha para nós sempre com um olhar de possibilidade. Ele olha para nós com aquilo que ele já deu de maior em nós, que é a sua capacidade em nós que vai fazer um verdadeiro missionário, né? Então, ele escolhe verdadeiramente nós, pecadores, mas o olhar dele vai muito além do nosso pecado, né? Por isso ele faz maravilhas na vida dos pequenos para afetar aqueles que acham que são alguma coisa, né? Como diz. Então, pode continuar, só para complementar. Mas é assim mesmo, a gente vai na liberdade. Que maravilha isso. Não, isso que você falou, padre, me chamou muita atenção aqui agora, realmente, né? Ele chama os pequeninos mesmo, né? Aqueles que talvez estão no... Eu me lembrei também de uma outra partilha com uma irmãzinha, que ela chegou aqui muito confusa, questão de sexualidade, consumindo muitas coisas mundanas mesmo, e falando assim coisas bem... E eu falei, não lembro nem o que eu falei para ela, mas com certeza eu falei para ela ficar, para ela perseverar, para ela continuar, que Deus tem um plano na vida dela. E era muita confusão. E hoje, eu não vou falar seu nome para não te expor, claro, mas você está aqui. E hoje ela falou assim, ontem eu consegui trazer para a novena uma parente, né? E ela falando... Eu achei tão bonitinho essa minha parente que participou e ela rezou e ela fez isso. Aí eu falei para ela assim, viu só como que você... Porque ela estava celebrando a parente dela que estava na live. Eu falei assim, você está vendo quem que você está, né, está se tornando? Que bonito a sua evangelização. Você chegou... Eu não falei essas palavras, mas o que eu pensei foi exatamente isso. Você chegou assim e hoje você é uma evangelizadora. Diante de Deus, imagine, você vai ter essa pessoa aqui para apresentar, né? Uma alma, uma vida. Isso é muito precioso, gente. Não tem preço. Uma alma, uma vida. Nós não temos dimensão. Não conseguimos medir. Porque pode parecer que o mal está avançando muito no mundo, gente. Mas... eu vou dizer para você, a força do amor e a força do bem, ela é infinitamente maior e ela atravessa gerações e gerações. Ela causa um impacto que nós nunca poderemos medir. Porque isso, qualquer coisa mínima que a gente faça, né? Hoje eu estava vendo uma frase de Madre Teresa. Faça as coisas pequenas, né? Faça um pouquinho. Porque a graça de Deus, ela vai fazer que aquela sementinha, hoje o evangelho do grão de mostarda, né? Que aquela sementinha se torne uma árvore frondosa, de maneira que os pássaros vão vir ali e ficar nos galhos ali, querendo fazer o seu ninho.
E essa árvore vai se tornar, vai dar frutos, vai dar flores, vai dar beleza, vai dar sombra, tanta coisa a partir de um grãozinho mínimo. E assim é o reino de Deus. A gente dá um pontinho e Deus faz infinitamente mais. Não podemos existir de fazer o bem. Não podemos existir de amar. Ontem também recebemos muitos partilhas, está até aqui, mas não vai dar tempo. De mulheres que estavam dizendo assim, eu estava descuidada. Outras dizendo assim, eu preciso. Tem uma que eu achei muito bonito, que ela dizia assim, eu não consigo mais ser nem dócil e nem amável. Porque às vezes, né, acho que a situação era do marido, o problema com o marido, eu não consigo mais, ela dizia, ser dócil e nem amável. E o Espírito Santo tem falado muito conosco, mulheres, sobre a docilidade, por sermos amáveis e por sermos silenciosas, por ouvirmos mais, por sermos mais pacientes, para entendermos que um homem, quando ele se torna um alcoólatra, ele está fugindo de algo. É uma fuga, é algo que está ali por trás. Uma pessoa que não está sabendo lidar com as suas ansiedades, não está sabendo lidar com os seus problemas e está buscando uma fuga na bebida, pode ser na droga, pode ser no futebol. Então, se eu não sou uma mulher que escuto, porque nós temos, falei ontem aqui, a gente tem a tendência de falar demais, né? Às vezes a pessoa começa bebendo e a pessoa já tem, às vezes, um DNA, uma tendência para se entregar ao vício. E o vício do álcool, a gente sabe o que, que é. Que o vício da droga nem se fala, né? É um vício terrível e que realmente destrói muitas famílias porque gera muita raiva, gera muitas situações. Eu mesma, quando era criança, meu pai bebia muito, minha família paterna, muita gente bebe muito. E era terrível a gente ficar, a gente ficou assim ansiosos, né, porque a gente ficava com medo, né, com medo de um acidente, com medo de alguma coisa acontecer, que a pessoa fica transformada, né? Sim. Então eu sei que é, mas a gente não pode desistir, a gente não pode deixar de amar, e muitas vezes nessa confusão a gente deixa de amar, né? A gente toma, deixa a ira, que é um pecado, a raiva, que é um pecado, aí começa a alimentar o ressentimento, a falta de perdão, a mágoa, e isso vai causando, gente, até doença física. O pecado, ele vira até doença física no nosso corpo, o vício, o pecado. A ciência hoje já comprova isso. Então, nós precisamos ser santas, precisamos de santidade. Precisamos das virtudes do Senhor para que a gente seja curada e para que a gente também seja instrumento de cura para essas pessoas que estão na nossa casa. Você acha que o seu filho adolescente, todo envolvido com ideologias, todo com a mente lavada, você acha que isso é o quê? Que é por maldade? Isso é sintoma de uma doença, de uma geração também. Respondi uma mãe hoje sobre isso. De uma geração que foi feita uma lavagem cerebral dentro da cultura, da educação, na televisão, que fez com que esses jovens escolhessem abandonar a Deus, porque o Deus não faz o que eu quero que faça, porque eu quero um Deus na minha cabeça, porque eu quero um Deus que aceite tudo. Isso irrita, né? Porque a gente sabe que Deus não vai aceitar tudo, né? Padre Jonas tem um áudio que fala isso, que é a coisa mais incrível, né? Profético. Ele fala que a religião, quem dá é Deus, não é a da nossa cabeça, né? O áudio dele é tremendo, esse áudio profético, onde ele fala que, inclusive, os cristãos vão ser muito perseguidos, porque vão ser acusados de intolerantes. Porque Deus já deu a religião. Então, tudo isso é sintoma, gente, de pessoas que estão doentes espiritualmente. E o que que nós vamos fazer? Nós precisamos ser curadas para também levar a cura aos nossos. Padre, fica à vontade. Amém.
Essa passagem que você propôs, né, hoje da viúva de Naim, ela dá um retiro, né? Você, se for pegar cada ponto, ela não é uma passagem tão grande, mas ela é muito rica, né? Eu fui colocando alguns pontos aqui para analisarmos, mas se nós, cada ponto for analisado, dá várias palestras, né? Mas eu vou trazer alguns aqui que Deus falou no meu coração ao fazer a ruminação dessa passagem, ao fazer um estudo aqui, me preparando para esse momento, o que Deus veio trazendo ao meu coração. E logo de início, eu quero pegar esse primeiro ponto. No dia seguinte, dirigiu-se Jesus a uma cidade chamada Naim. Veja, Naim, ela ficava no caminho que Jesus estava indo para Cafarnaum. Cafarnaum, às margens da Galileia, e Naim fica a uns 50 quilômetros ali de Cafarnaum. Possivelmente, Jesus só passaria ali, né? Mas veja bem, o que eu quero trazer aqui: não foi coincidência Jesus passar por ali. Nunca é coincidência quando Jesus passa na vida de alguém. E naquele momento, nós não temos relatos de Jesus o que fez dentro da cidade de Naim. Era um vilarejo, não era grande, mas Jesus só iria passar ali na frente, no momento exato, na hora exata que o cortejo fúnebre sairia da cidade e ele iria encontrar ali aquela viúva. Porque veja bem, lembra daquela mulher samaritana? Com certeza você já deve ter passado por. Você está fazendo das mulheres a Bíblia, né? Então, a mulher samaritana. Não foi por acaso que Jesus passou no poço de Jacó. Jesus sabia que aquela mulher só ia naquele horário do meio-dia, porque era uma samaritana, ela vivia no adultério e não queria se encontrar com as mulheres judias, porque eles eram rejeitados. Então, ela ia estar sozinha ali. Não foi por acaso que Jesus foi para Jericó e encontrou aquele cego e depois encontrou Zaqueu e foi cear na casa de Zaqueu. E aqui, não foi por acaso que Jesus se deparou com aquela mulher adúltera que jogaram aos seus pés. Tudo era premeditado por Jesus, ele sabia. Veja bem, Jesus, ele rezava, ele orava. Nós vemos nas passagens bíblicas, né, nos relatos, que Jesus subia sempre ao monte para rezar, para saber o que Deus queria dele. Ele subiu para escolher os 12, ele subia diante daqueles momentos de dificuldade que ele ia passar para saber como agir, receber a força do Pai, receber o direcionamento de Deus. E com certeza aquela mulher, ela chorou quando seu filho morreu em casa. Com certeza aquela mulher ali, antes do cortejo, aquela mulher já tinha se ajoelhado e até rezado para Deus. Não sabemos, mas com certeza, uma mãe que perde um filho, e filho único, não tendo mais ninguém, com certeza ela se jogou, se prostrou no chão pedindo a Deus ali, antes do cortejo. E Deus revelou a Jesus aquilo, com certeza. E Jesus passa ali, naquele momento, na frente, na porta da cidade de Naim, porque sabia que aquela mulher estaria ali. E veja também outro ponto importante. Jesus não esperou que ninguém corresse aos seus pés. A mulher, a viúva, não foi correndo aos pés de Jesus. Ninguém do cortejo foi pedir para Jesus curar ou ressuscitar aquele menino e consolar a mãe. Ninguém. O cortejo estava andando e Jesus foi ao encontro. Veja, Jesus simplesmente faz quando ele quer. E aí eu digo para quem nos está acompanhando, as mulheres, mas também tem homens acompanhando, tem filhos, tem mães, tem pais. Meus irmãos e minhas irmãs, Deus, ele já sabe o que se passa na tua vida. E quando o Senhor passa na nossa frente, ele já sabe o momento certo. Ele sempre vai estar conosco. Isso é certeza, nos consolando.
Mas quando ele vai agir de uma forma, seja um milagre, uma cura, algo inesperado que ele vai fazer, ele já sabe o momento certo, a hora certa. Por isso, não precisamos nos desesperar, porque ele sabe o que já se passa no seu coração. Deus escuta a nossa oração, e eu lembro lá do Antigo Testamento que fala que Deus coloca os ouvidos para escutar o nosso clamor. Ele fita os olhos em nós sempre. E nos relatos do Evangelho é interessante que sempre mostra esse amor do Senhor pela criação, pelo homem. Ele olha nos olhos e ama. Ele levanta, como nós temos aqui em vários relatos, ele levanta a pessoa. Ele restitui a dignidade. Veja bem, o que depender de Deus, ele vai fazer. Agora, veja bem, nós precisamos fazer a nossa parte. Sempre nós precisamos fazer a nossa parte. A nossa parte é o quê? Pedir. Peça a Deus. A nossa oração, a oração daquele que adora em espírito e em verdade, né? Que Deus disse, eu não quero sacrifícios, holocaustos, eu quero um coração que me adore em espírito e em verdade. E é na nossa verdade, às vezes no nosso sofrimento, nas dificuldades que temos passado, isso é aquilo que sai do coração. Isso é a nossa parte. Muitas vezes, e aí eu lembro aquele milagre, né, da multiplicação dos pães, que precisou, Jesus sempre queria que o homem desse algo, né? Ali foi o 5 pães e 2 peixinhos. Mas veja bem, nesse relato, não tinha o que dar. Era uma morte. Não tinha, era só Deus mesmo que poderia fazer algo ali. Não tinha o que fazer, somente o Filho de Deus poderia fazer algo. Não tinha 5 pães e 2 peixinhos. Para a morte, não tinha solução a não ser aquele que é a vida. Aquele que é a vida. Qual é a nossa parte? Pedir ao Senhor. A parte de Deus, ele já fez a seu tempo. E isso nós devemos tomar posse. Jesus já fez o que ele deve fazer a seu tempo. Já fez. Mesmo que é no futuro, mas é algo porque para Deus não tem o tempo. Ele já fez na tua vida. Agora nós precisamos fazer a nossa parte. Agora eu quero lembrar para as mães, né, que pedem para os seus filhos. Como às vezes uma mãe que tem um filho nas drogas, algum filho que está perdido numa vida, numa realidade mundana e desenfreada e distante de Deus. Veja, são 3 coisas que aí precisa. A nossa oração. O que Deus vai fazer já fez, só que quando nós pedimos para alguém, nós precisamos rezar para que a pessoa se abra ao que Deus quer fazer. Porque veja bem, por mais que nós estamos rezando, Deus já quer fazer a obra de salvação. A pessoa precisa querer. Então, qual é o nosso direcionamento? Pedir para que a pessoa tem um encontro com o Senhor, um encontro com esse Deus que encontra a todo momento. E ali, essa passagem, tantas outras que você tem refletido durante esses dias, o Senhor sempre quer nos encontrar. Sempre. E só vai bastar a pessoa querer o mínimo possível. Querer o mínimo possível. Como você citou aí do grão de mostarda. Nós só precisamos ter um pouquinho de fé. Menor do que um grão de mostarda. Só precisamos abrir uma brechinha do coração para que Deus faça tudo o que Ele quer fazer. E aí eu passo mais adiante. Iam com Ele diversos discípulos e muito povo. Ao chegar perto da porta da cidade, eis que levavam um defunto a ser sepultado, filho único de uma viúva. Acompanhavam muita gente da cidade. E aí eu quero enfatizar o que você já trouxe no início. 2 cortejos que se encontram. O cortejo da morte, que à frente está a mãe chorando, chorando a morte do filho, e o cortejo da vida que vem nada e ninguém menos do que o caminho, a verdade e a vida à frente. 2 cortejos que se encontram e o cortejo da vida vai vencer a morte. E aí eu pergunto para você, meu irmão e minha irmã que se encontra aqui nesse momento. Você está à frente de que cortejo da tua vida?
O cortejo da tristeza, da angústia, da decepção, das aflições, das tribulações, da morte também. Você que passou pela morte de um ente querido, você está à frente de qual cortejo? O que vê à sua frente? É só a morte, a lamentação, a angústia? Com essa passagem, nós queremos apresentar que existe um cortejo da vida que quer passar nesta noite. E aqui eu lembro de João. João tem um evangelho totalmente teológico e ele fala muito da noite como a ausência de Deus. Nós estamos numa live que é a noite. Claro que sempre Deus é Senhor de tudo. Mas João lembra a noite como trevas. E aqui eu quero apresentar a luz que afugenta as trevas. Nessa passagem, nós queremos apresentar um Deus que é a vida e que vence a morte. E não sei qual cortejo, como eu falei, que você está à frente, chorando numa tristeza enorme. O Senhor vem à sua frente e diz: não chores, não temas, e te consola. E aí é o que ele diz: vendo o Senhor movido de compaixão para com ela, disse-lhe: não chores. Veja, era normal quando ia um cortejo, quando aparecia outras pessoas, as pessoas só iam para o fundo, acompanhavam o cortejo. Mas veja, Jesus ali não acompanha o cortejo, mas ele para o cortejo para falar com a mãe. E aqui eu quero lembrar que o personagem principal aqui nessa passagem não é o filho, é a mãe, é a viúva. É aquela mulher que, se nós formos pensar, ela tinha um filho único e jovem. Com certeza aquela mulher era de meia idade. Não era uma viúva velha e idosa, mas era uma viúva de meia idade. E com certeza ela ficou viúva, perdeu há um tempo, ainda jovem, o seu esposo. Porque ela teve um filho apenas e o filho era jovem. Se ela fosse uma viúva idosa, poderia ter muitos mais filhos, mas só tinha um filho, não tinha mais ninguém. Era a única pessoa que poderia cuidar. E Jesus teve compaixão e misericórdia. E aqui eu quero fazer um link ali. Lembrando que Jesus, naquele momento, com certeza, ele lembrou de sua mãe, Maria, Nossa Senhora. Naquele momento, José já devia ter partido. Nossa Senhora já deveria ser viúva ali, naquele momento. E Jesus sabia que ele era o único filho também. E quando ele morresse na cruz, não teria ninguém que cuidasse. Não tinha mais José. Ele morreria, porque isso era certo. Ele morreria na cruz. Claro, ele foi percebendo todo o plano de Deus ao tempo. Mas ele, ao passo que ele olhou para aquela viúva, com certeza ele se deparou com o que iria acontecer com sua mãe. E aqui eu lembro, muitas das vezes falam que Nossa Senhora teve outros filhos, né? Às vezes os nossos irmãos em outras denominações religiosas. E veja, aqui é um grande exemplo de que Maria só teve Jesus. Porque se Nossa Senhora tivesse outros filhos, com certeza lá na cruz, Jesus teria entregado ela para um dos seus irmãos. E Jesus disse, olhou para Nossa Senhora e disse: mulher, com certeza ele olhou com compaixão, como olhou com compaixão para essa viúva, e disse: mulher, eis aí o teu filho, entregando ela a João na cruz, e João cuida da minha mãe. Naquele momento, Jesus olha para aquela viúva com um olhar de compaixão. Quantas vezes Deus vai agir? Deus vai agir e sempre vai agir com compaixão. Mas aqui, como eu disse que o personagem principal era a viúva e não o filho, muitas vezes Deus vai agir na nossa vida para tocar em outros da nossa casa. Ele consolou a viúva e, por causa dela, ressuscitou o seu filho. Se nós nos abrirmos ao Senhor no hoje, quando Ele chega para nós e diz: não chores, nos consolando,
E se nós deixarmos ele nos ressuscitar, com certeza a nossa ressurreição vai ser sinal de salvação para os nossos. Ali, ao ver a mãe chorando, ele ressuscita o filho. Meu irmão e minha irmã, se você deixar Jesus te ressuscitar hoje, nesta noite, com certeza Deus vai ressuscitar o teu filho, a tua filha, o teu pai, a tua mãe, aquelas pessoas que você já pensa não tem mais solução, como aquela viúva estava chorando amargamente ali a morte do seu filho, porque não tinha solução, para a morte não tinha solução. Eles ainda não tinham encontrado com o Cristo, que era a vida. E eu digo para você, se você deixar o Senhor te consolar primeiramente, e depois ele te ressuscitar, os teus ressuscitarão. A luz que afugenta toda treva, se entrar na tua vida, e a tua vida for luz, essa luz vai afugentar as trevas da tua casa. Isso aqui é algo como profecia para a tua vida. Que o Senhor está mostrando aqui. Deixa o Senhor te ressuscitar hoje. Deixa o Senhor entrar com essa luz que gera vida para afugentar toda a morte. Outra coisa, um ponto interessante aqui. Jesus fala para a viúva, antes de ressuscitar, ele diz para ela parar de chorar. E aqui, com certeza, tem muitas mães aqui. Será que alguém chegasse para uma mãe que perdeu o filho, para de chorar? Não tem como parar de chorar. Uma mãe que perde um filho, aquilo é uma dor profunda. E naquele momento, Jesus chega para ela com o filho morto e diz, não chores. Naquele momento, eu acho que todos devem ter olhado e olhado para Jesus. E o que é que ele quer falar com isso, não chores? A mãe perdeu um filho. Mas eu quero trazer aqui algo muito interessante na nossa vida cristã. Muitas vezes, aquilo que nós tanto pedimos para Deus pode não se realizar no hoje, no agora. Às vezes nós pedimos algo para Deus e queremos que se realize no agora, no momento exato. E muitas vezes Jesus vai chegar como fez com essa viúva. Antes de fazer o que nós tanto queremos ou o que ele quer fazer, antes ele vai consolar. Não chores. Não chores. Muitas vezes as tempestades da nossa vida vão demorar. Mas ele vai acalmar a tempestade aqui, primeiramente. Porque quando ele acalma a tempestade do nosso coração, fica mais fácil de lidar com os problemas. E nesta noite, Jesus quer fazer isso. Primeiramente, dizer para você, não chores. E com compaixão e misericórdia, acalentar o teu coração. Acalmar a tempestade interior. E depois, ele, no tempo certo, vai fazer o milagre, ou o que ele tanto deseja, ou se for da vontade dele, o que tanto você pede. E aqui eu lembro de Abacuque 3. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, ainda que o fruto da oliveira mine, que nos campos não haja mantimentos, que as ovelhas sejam arrebatadas dos currais, mesmo assim, eu me alegrarei no meu Deus, no Deus da minha salvação. A vida cristã nossa é essa. Claro, peça, como aquela viúva deve ter chorado à noite na morte do filho e pedido, talvez tenha pedido a Deus, chorando, lamentando, peça ao Senhor. Mas lembre-se que ainda que tudo desabe ao nosso redor, ainda que tudo seja aparentemente morte, desilusão, Deus está do nosso lado, tocando em nós no ombro e dizendo, não chores. Para de chorar. Não temas. E depois ele vai tocar no estife. E depois ele vai tocar no teu estife. Naquilo que você tem carregado dos teus problemas, as tuas situações. Ainda que tudo desabe ao teu redor, existe um Deus que alegra o nosso coração. E ele vai apaziguar aqui dentro e vai trazer uma alegria dentro de nós, mesmo em meio a situações que nos tragam tristeza. Vai surgir alegria.
E Deus vai nos consolar como consolou essa mulher. Muitas vezes nós antecipamos o que nem aconteceu ainda, menina. Muitas vezes pessoas choram pelo aquilo que nem aconteceu. Por exemplo, às vezes tá uma aparente situação que vai acontecer. Vamos dizer, às vezes está uma situação que racionalmente nós percebemos, vai acontecer isso depois. Isso é notório. Há um filho que está numa vida ali que pode. É notório que vai dar errado algo. Mas muitas vezes nós antecipamos uma tristeza, uma angústia, e aí entra numa depressão, numa ansiedade grande, por algo que nem sequer aconteceu. E eu quero dizer aqui que o Deus que nós servimos é um Deus que não age conforme a nossa razão falha. Às vezes nós olhamos para frente e percebemos o problema que vai vir. Às vezes está passando um desemprego e diz, tudo vai acabar, eu vou tirar minha vida. Ou vem um problema, uma decepção. E eu digo para você que Deus, ele já vê além. E ele não age racionalmente como nós agimos, pensamos. Por isso, ele vai e diz, não chores. Por mais que tudo leve a pessoa a estar no desespero. Porque se nós deixarmos ele agir, ele toma o controle da nossa vida. Jesus toma o controle da nossa vida. Por mais que racionalmente sabemos o que vai acontecer, existe um Deus que nos surpreende. Existe um Deus que nos surpreende a todo momento. Jesus tinha acabado de curar o servo do centurião. Antes dele passar em Naim, ele tinha curado o servo daquele centurião que foi até Jesus pedindo cura ao meu servo. Veja, aquele servo do centurião estava à beira da morte. Estava à beira da morte. E Jesus curou. Agora, nesse evangelho, Jesus ressuscita um jovem que estava morto. Veja, ele curou alguém que estava à beira da morte, curou um jovem que estava morto, não tinha mais solução. E depois ele cura uma viúva que estava morta por algo que nem tinha acontecido. Como você mesmo falou no início, Aline, uma viúva naquela época que não tinha, que só tinha um filho e não tinha ninguém mais para sustentar, ela ia passar penúria, não ia passar fome. Naquela época, por isso que Jesus sempre falava, cuide dos órfãos e das viúvas. Lá nos Atos dos Apóstolos, os apóstolos têm o cuidado de dizer, cuidem das viúvas e dos órfãos. E sempre nós vamos ver, em toda a Sagrada Escritura, o cuidado de Deus para as viúvas e para os órfãos. E naquele momento, né, Jesus, ele sente toda a compaixão daquela viúva. Ele cura um que estava à beira da morte, cura alguém que estava morto e ressuscita aquela viúva que estava sofrendo pelo que viria a acontecer, porque ela ia passar penúria, ia passar dificuldades e era normalmente pensar que iria morrer, porque não tinha ninguém que iria cuidar dela. E aí nós lembramos lá do Antigo Testamento, lá de Elias, né? Da viúva de Sarepta, né, que ela estava com o filho e tinha só um punhado de farinha que ia. Ela disse: Eu vou fazer um pão para eu e meu filho comermos e morreremos, porque não temos mais nada. Veja, era uma mulher que era viúva, tinha apenas um filho pequeno, que não tinha mais perspectiva de vida. Jesus ressuscita aquela mulher que estava sofrendo por algo que ainda nem tinha acontecido, que era a sua vida, que ela também iria morrer. Meu irmão e minha irmã, olha para frente agora. O que você tem ao olhar para frente da tua vida, para o amanhã, para o teu futuro? Qual perspectiva você tem? E aqui eu peço a graça do Espírito Santo para que te faça pensar em tudo aquilo que pode acontecer diante de tudo que você tem vivido, as dificuldades com teu filho, com tua filha, com teu pai, tua mãe, teus parentes, pensa nesse momento.
Diante de tudo que você tem visto, do aparente fracasso, derrotas, de dificuldades e problemas, como aquela viúva que já estava antecipando algo que nem aconteceu. Se você pensou agora, agora eu digo para você, tudo isso são só possibilidades. Possibilidades de acontecer. Se depender de Deus, nada que é de ruim vai acontecer na tua vida. E aqui eu proclamo, e como profecia, se você deixar Deus agir, tudo que você pensa no amanhã como possibilidade de dar errado, de ser problema ainda mais, isso não vai acontecer se você deixar o cortejo que vai à frente, a vida, vencer as tuas mortes. Muitas vezes, quando se esgotam todas as possibilidades, como aquela viúva, o filho estava morto, não tinha nenhuma possibilidade, que ninguém nunca tinha visto alguém ressuscitar. Era a primeira ressurreição que Jesus fez foi o do filho dela. Depois ele fez da menina, depois fez de Lázaro, mas os apóstolos, os discípulos, ninguém nunca tinha visto uma ressurreição. Mas tinham visto a cura de um cego, a cura de um aleijado, expulsar os demônios. Quando Jesus para o cortejo, ninguém imaginava o que ele faria. E Jesus, quando todo mundo não pensava que poderia surgir tamanha alegria ali, Jesus surpreende. E eu digo para você, meu irmão e minha irmã, Deus vai surpreender a tua vida se você deixar. Como eu disse, peça ao Senhor, como ela, chore. Chorar é normal para nós seres humanos. Mas que o teu choro seja uma oração verdadeira que sai do teu coração. E Deus, que já escutou a tua oração, que tem os olhos fixos em ti, que te ama, tem compaixão e misericórdia, ele vai agir. Primeiro, ele vai fazer o quê? Te consolar, dizendo: não chores, não tenhas medo, eu estou aqui. E depois, ele vai fazer a seu tempo o milagre. Como ele tocou no estife e disse para o jovem o quê? Levanta-te. E esse levanta-te, Jesus fala em muitas passagens de curas e milagres. Ele sempre vai dizer: levanta-te. Assim como ele também olhou para Mateus na coletoria de impostos, que estava vivo, mas ele disse: levanta-te. E o verbo usado no levantar-se é o mesmo que é usado na ressurreição de Jesus, Anastasis, que é a ressurreição. Sempre quando Jesus levanta alguém, é dizendo: ressuscita. E claro que aqui nós estamos falando de ressuscitar a nossa alma. Quantas pessoas estão vivendo aparentemente como vivos, mas estão por dentro mortos? A alma está morrendo. Claro que aqui é uma metáfora, a alma não morre. Mas quando nós vamos nos esvaziando de Deus, distanciando de Deus, nós podemos perder a nossa salvação. E Deus não quer isso. Deus não quer perder a nossa alma, mas Ele quer que nós, a nossa alma e depois um corpo glorioso na eternidade, passemos eternamente louvando e adorando a Ele em espírito e em verdade. Deus quer te surpreender nesta noite. Por mais, como eu falei, qual cortejo que você tenha ido à frente, da desilusão, da tristeza, da angústia, da morte, Jesus passa nesta noite com o cortejo da vida, e para, te faz parar, e diz: eu sou o Senhor. Não temas, não chores. Queremos rezar, né, Aline? Vamos rezar disso tudo. Aleluia, glória a Deus. Obrigada, Jesus. Vida, oh, oh.
Eu quero uma chama ardendo em meu coração. Quero levar teu fogo às nações. Fogo alto, aumenta o fogo, glória e poder sobre minha vida vem. Fogo alto, aumenta o fogo, traz avivamento, Espírito de Deus vem sobre nós. Mais alto, mais santo, mais perto de ti, Senhor. Mais alto, mais santo, mais perto de ti. Fogo alto, aumenta o fogo, glória e poder sobre minha vida vem. Fogo alto, aumenta, Senhor, e traz avivamento, Espírito de Deus vem sobre nós. E eu quero pedir esse fogo do alto, esse fogo abrasador, porque é o próprio Espírito que lá na criação, quando Deus formou o homem do barro, depois ele soprou o Espírito no homem e ele se tornou um ser vivente. Assim como aquela viúva, depois que recebeu seu filho ressuscitado, com certeza, aquela mulher se encheu novamente de alegria, de esperança. O Espírito Santo vem nesse momento restituindo a dignidade novamente de cada um de nós. E o Senhor foi me mostrando, ao passo que você cantava, Aline, muitas mulheres. E era como que eu via a imagem de um... como que o coração incendiava mesmo. Era uma luz que vinha dentro do coração e iluminava tudo que estava ao redor. E o Espírito Santo vai fazendo isso em muitas mulheres, também em muitos homens que aqui estão, e dando de novo um novo ânimo, ressuscitando, como lá na passagem dos ossos ressequidos, vai formando novamente. Dos ossos vai colocando músculos, carne, pele e dando vida novamente. Toca, Senhor Jesus. Levanta, Senhor Jesus, aqueles que estão caídos, aqueles que estão prostrados, abatidos, Senhor Jesus. Vem com o poder do teu Espírito Santo, sobra dos quatro cantos da terra e aviva, derrama um poderoso avivamento sobre todos que estão aqui nessa live. Pai, em nome de Jesus, nós clamamos, derrama esse fogo, aumenta esse fogo de Pentecostes sobre nós, que esse fogo se derrame, transformando nossas realidades, transformando nossas vidas. Vem agora, Espírito Santo, trazendo revelação, ciência. Vem, Espírito Santo, trazendo agora claridade, clareza. Vem abrindo os caminhos, limpando mesmo os caminhos, Espírito Santo de Deus. Onde existe treva, onde existe escuridão, vem trazendo conversão aos corações. E o Senhor toca mesmo uma mulher. E você tem reclamado muito da situação da sua família. Você tem sido uma mulher que só reclama até aqui. Mas hoje o Espírito Santo acresceu o teu coração de tal maneira que a partir de hoje você se torna uma embaixadora do Senhor na sua casa. Não, todos vão ver a sua transformação. E a partir da sua transformação,
toda a sua família será alcançada, será salva. Obrigada, Jesus. Muitas pessoas sentem mesmo um calor no peito, muito forte, a efusão do Espírito Santo, tocando, restaurando, liberando pessoas que precisam liberar o perdão. O Senhor está dando a graça hoje. Você que alimentou por muito tempo a falta de perdão, o ressentimento, a mágoa no seu coração, o Espírito Santo hoje está te convencendo desse pecado. O quanto que você alimentou tudo isso em relação até ao seu próprio marido, por causa das diversas situações, o Espírito Santo hoje vem te convencendo desse pecado que você precisa hoje entregar para o Senhor, essa falta de perdão. O Senhor está dando a graça a muitas mulheres hoje de perdoar aqueles que são frágeis, aqueles que também estão sofrendo, mas que por muito tempo você alimentou ódio, você alimentou raiva. Obrigada, Jesus. E o Senhor cura muitas mulheres que tinham desistido mesmo, desistido de situações, desistido da tua família, desistido do teu filho, desistido do teu esposo, desistido de tantas situações. E o mais grave, tinha desistido de Deus. Tinha colocado como que uma certeza: Deus não vai agir. Deus não age mais. Eu tenho certeza disso. Deus nunca agiu, não vai agir. Eu já rezo e nada acontece. Alguém reza por mim e nada acontece. E o Senhor está colocando a mão no teu ombro, como colocou a mão naquele estife do jovem. Olhando para a mãe, dizendo: não chores, e te ressuscitando. E você está sentindo um novo ardor. Isso é Deus agindo, é a efusão do Espírito Santo. O Espírito Santo está movendo toda a tua vida, a tua alma, o teu coração, a tua mente, aumentando, gerando esperança dentro de você e aumentando a tua fé. Também filhos que estão aqui participando da live, que pedem pelos seus pais. E pedem pelos seus pais, porque veio, os pais estão quase à beira da separação. E é a oração desses filhos é só isso: Deus, não deixa meus pais se separarem. O Senhor está escutando a tua oração e Ele agirá, já está agindo. Uriala Lavari. Vem, Espírito Santo, vem sobre nós, ó vem. Entra nas casas, Espírito Santo, Espírito da vida, vem. Espírito de Deus, com o teu poder, entra nas casas, restaura as famílias, com o teu poder, vem. Nós te pedimos, Espírito Santo, passeia agora nos lugares onde existe impossíveis, doenças incuráveis. Nós pedimos cura às doenças incuráveis. Cura, Espírito Santo, as doenças espirituais, as doenças emocionais. Liberta, Senhor Jesus, de toda cadeia, toda prisão de ansiedade, de trauma, de medo. Vem, Espírito de Deus, com o teu poder. Ressuscita os mortos. Sopra sobre o vale de ossos secos. Sopra, Espírito da vida. Faz crescer o que não existe mais, Espírito Santo. Toca, Senhor, com o teu poder. Ressuscita sonhos, ressuscita os sonhos, Espírito de Deus. Não deixa morrer os sonhos de Deus.
paz no coração. O Senhor coloca muito forte a palavra que os sonhos de Deus nunca vão morrer no coração daquele que crê. Os sonhos de Deus nunca vão morrer no coração daqueles que não desistem de lutar. Obrigada, Jesus. Eu confirmo, porque o Senhor vem falando que está fortalecendo o coração de muitos, fortalecendo a fé de muitos, porque o que vem à frente, as dificuldades que virão, o Senhor sabe, por isso Ele está fortalecendo com tudo aquilo que é necessário na tua vida. Está te dando um novo ardor, um novo vigor, um novo ânimo, porque Ele será sempre a sua força. Ele será a sua força. Nada poderá diante de ti, porque o Deus que é poderoso vai agir na tua vida. Por isso, permaneça, permaneça. A palavra é essa que vem. Permaneça. Ainda que tudo ao teu redor não seja ainda a ação de Deus plena, mas Deus está te dando força. Deus está te levantando. Glória, glória, os sonhos de Deus nunca vão morrer. Os sonhos de Deus nunca vão morrer na vida de quem crê. Sopra, Espírito Santo. Sopra, Espírito de Deus, sobre o vale de ossos secos, sobre o vale de ossos secos. Sopra, Espírito, sobre o vale de ossos secos, sopra, Espírito de Deus. Porque os sonhos de Deus nunca vão morrer, nunca vão morrer, nunca vão morrer na nossa vida, nunca vão morrer. Obrigada, Senhor Jesus, obrigada, Senhor Jesus. Sonhos de Deus nunca vão morrer na vida de quem crê. Os sonhos de Deus nunca vão morrer. Nada pode parar, nada pode deter os sonhos do nosso Deus. Os sonhos que Deus determinou para a nossa vida. Os sonhos que Deus determinou para a nossa vida. Sonhos de um futuro de paz, uma esperança, ainda que você não veja. Ainda que você não veja. O Senhor está fazendo um caminho no deserto, um caminho de milagres. Obrigada, Jesus. Os sonhos de Deus nunca vão morrer. Eu quero proclamar aqui, Aline, que no aparente fracasso da cruz, né? Foi no aparente fracasso da cruz que para os judeus era loucura. Era escândalo. Para os gregos, loucura. Para os gentios. Mas para nós é força de Deus. E eu quero proclamar, porque o Senhor me mostrava aqui, que Ele está reinando na vida de todas as famílias que estão aqui. Está afugentando as situações de morte. Está afugentando toda treva. Tudo aquilo que o inimigo se aproveitou de todas as situações normais que nos acontecem, às vezes de sofrimentos, às vezes de uma situação de morte de um ente querido. Mas o demônio se aproveitou da fragilidade de muitas pessoas e foi intensificando ainda o desejo de morte. Eu quero proclamar que a vida venceu a morte e vence novamente agora na tua vida, meu irmão e minha irmã. Que o Cristo, que é a vida, que venceu a morte, Ele vence as tuas situações agora, nesse momento. Tudo que é de ruim, que tem afetado a tua vida, toda ação do inimigo está sendo dispersa neste momento pelo poder do Senhor. Pelo poder do Senhor está batendo em retirada todo inimigo, todo mal,
que estava atacando a tua vida, atacando a tua casa. Vem Espírito de Deus, vem Espírito Santo, batiza Espírito Santo, vem Espírito de Deus e batiza o teu povo com o teu fogo novo, com o teu avivamento, vem Espírito Santo de Deus. Para os últimos dias vem Espírito, para suportarmos os últimos dias de pé com força e coragem. Vem Espírito de Deus, te desejamos, vem, vem. Porque os sonhos de Deus nunca, nunca, os sonhos de Deus nunca, nunca vão morrer. Olhe para a cruz e veja. Olhe para a cruz e veja. Olhe para a cruz e veja. A vida que vence a morte, a vida que vence a morte. Não, não vão morrer os sonhos de Deus para a sua vida. Porque embora, aparentemente, o que seja uma derrota, é só o tempo da ressurreição. Aleluia, glória Amém. A Deus. O aparente, né? Jesus passou ali da sexta e no domingo ressuscitou. Nós podemos estar no sábado, naquele momento sepulcral, mas sabendo que o domingo virá, a ressurreição virá. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém, gente. Amém, Aline. Forte, Brasil! Vou ativar os comentários. E... ai, que bênção, gente! Vamos fazer uma selfie antes. Espera aí, vamos. Uma selfie para vocês postarem. Vamos lá, padre. Fazer a pose. Sorrisão. Vocês vão postar a frase mais forte dessa live e me marcar. Marcar o padre Edberto. Porque a gente quer saber o que marcou mais a sua vida nessa noite. Eu ficaria aqui até amanhã. Porque é maravilhoso sentir o poder do Espírito Santo na nossa vida. Amém. Sentir o que Deus pode fazer, a revelação de Deus. Eu quero dizer para vocês que não, não, nada, nada pode matar os sonhos de Deus na nossa vida, viu? Nada. Os sonhos de Deus nunca, nunca vão morrer na minha vida, nem na sua vida, nem na nossa história. Tudo que ele falou a nosso respeito se cumprirá a seu tempo, porque a última palavra na nossa vida não é da morte, não é da doença, não é dos diagnósticos, mas a última palavra ela vem do alto, ela vem de Deus. Aleluia, glória a Deus. Amém. Pega a tua água lá, que eu vou pedir o padre, por gentileza, para abençoar para a gente, que eu já estou com meu galão, hoje eu trouxe. Hoje ontem eu tinha só um copinho, mas hoje eu trouxe, porque eu estou... não tô no lugar que eu fazia live. Tô Sim. em cima da minha... aqui no outro cômodo, que eu estou com obra em casa. Sim. Mas eu... hoje eu trouxe a minha garrafa porque a gente tem que beber, gente. Água benta é muito importante, é muito bom, viu? E antes, enquanto vocês vão lá pegar, deixa eu dar um recado. Enquanto isso, vamos lá. É amanhã, último dia, às 9, com o padre Gabriel Vilaverde, outro amado, um santo de Deus. Forte, né? É, muito bom. Eu tenho os amigos fortes. Eu fiz live até com o Dom Henrique, você acredita? Eu vi.
Eu não sei como. Eu que falei, graça. Foi graça, porque o Guto mandou, ele que me mandou essa data. E eu não sei, até hoje eu não entendo, mas glória a Deus. Eu falei, sábado? A hora que quiser, claro. E foi sobrenatural. Ele falou sobre a morte, exatamente. Foi lindo demais. E um presente de Deus, né? Ele tem colocado muitos presentes. E eu tenho certeza que você também é mais um, padre. Muito obrigada. É um prazer muito grande ter feito essa live, viu? Amém. E eu, só para falar para vocês, minhas amadas, o padre vai dar bênção sim, Alessandra. Calma, é rapidinho. Gente, não fiquem sem a bênção final e a bênção da água, tá? A nossa live é demorada mesmo, porque a gente separou esse dia para Jesus. Então, sem pressa, todo mundo na calma. Já vamos trabalhando emocional desde a live. Tá? Todo mundo na mais santa paz. Aqui é na calma, na paz do Senhor. E no link da minha bio tem todos os links para entrar no grupo do Telegram. Hoje teve gente perguntando como que eu entro. É só ir lá no início do meu Instagram, tem um link tri lá e tem Telegram. Aí você entra lá. Hoje eu já mandei um áudio lá falando sobre o Evangelho do Dia, no meu desse jeito mesmo, né? Que vocês sabem. Tem também o link para quem quiser a novena, o e-book da novena, para vocês fazerem outras vezes, para poder fazer com o grupo das amigas. Aliás, eu quero incentivar vocês a fazer com as amigas de vocês. Faz tudo de novo evangelizando. Repassando tudo que a gente falou aqui nesses 9 dias, agora vocês façam repassando. Vamos fazer uma bola de neve do bem, né? Se cada uma que está aqui fizer com um grupo de mulheres, imagina quantas mulheres não serão alcançadas, né? Tem também o link... para fazer o cadastro no e-mail, que é onde você recebe os meus e-mails mais importantes, com as informações principais, para vocês não perderem, né? As coisas mais importantes. Então, as músicas que eu cantei Fogo Alto, que é uma música que está no Spotify, no YouTube também. Tem um vídeo lírico lá no YouTube. E não deixem de postar o print aqui da nossa live. Coloca a frase que eu quero ver, estou curiosa para ver a frase que vocês mais gostaram, tá? Vou pedir para o padre também falar seus horários de live, padre, todos os seus recados, que a gente amou e quer participar também. Pode me segue lá no Instagram, né? Padre por extenso, Padre Edilberto Carvalho. Né? Pode já clicar lá em cima, já vai no meu perfil, segue. Sim. E lá também eu tenho na bio, tem também todos os links e todas as minhas redes sociais. Tanto o YouTube, tem um canal no Telegram também, e tem no Spotify, na Deezer. Então você vai lá também e lá você fica sabendo também toda a minha rede de evangelização. Que maravilha! O pessoal está falando aqui, já seguiu. Quem chegou também aí pelo padre aqui já segue também o perfil. As mulheres que chegaram através do padre. E agora deixa eu explicar, né? Porque tem gente que chegou também, veio... Esse é um projeto que se chama Mulher de Fé. Nós temos uma live da Mulher de Fé toda quarta-feira, das 9 às 11. 9 às 10, formação. E 10 às 11, adoração ao Santíssimo, corações por cura e libertação. Então, toda quarta-feira, nossa live fixa, tá bom? E a gente já tá fazendo... Já estamos na quarta semana. Tem sido bênçãos, assim, incontáveis de transformação. E aí eu continuo entregando conteúdo para vocês no Telegram, aqui no meu feed do Instagram. Gente, presta atenção numa coisa que eu vou falar. Tem que entrar no feed e ler os posts, comentar, curtir, para que o Instagram mostre para vocês o nosso conteúdo, senão não vai aparecer. Então vocês vão perder. Então assim, ó, todos os meus posts são de evangelização, não tem nada aqui perdido assim, né? Mas é maior, tudo é para edificar. A gente está falando, tem dia que a gente posta uma catequese, tem dia que a gente posta um texto, tem dia, tudo é para abençoar vocês, tudo pensado, do padre também. Então vocês têm que ir lá, comentar e curtir. Nós que somos cantores, o Instagram fica com birra da gente, porque a gente posta o link do Spotify, o link do Telegram, o link do YouTube, que são concorrentes. Então ele vê a gente e fala assim, e... Eles estão querendo tirar o povo daqui. E ele, o robô deles entende isso. Entendeu? Quando você bota muito link que é do concorrente. Então, vocês precisam ir lá nos posts, ler, curtir, comentar. Porque aí vocês
Não vai acontecer isso. Falar, ah, gente, não vi o post dali. Não apareceu para mim, não apareceu para mim. Para aparecer, tem que interagir, tá bom? Tem uma irmãzinha pedindo oração que vai operar amanhã às 11. Vou pedir para você colocar lá no grupo do Telegram, no chat, porque aí o grupo todo de mulheres vai interceder por você. Tem a Emanuela, que está aqui, ó. A Emanuela ontem pediu pela criancinha de 2 anos que está fazendo um tratamento de câncer. A gente já está todo mundo rezando nas intenções. Então, a gente coloca lá no Telegram, que é mais fácil. Lá é o melhor lugar para a gente poder interceder por todas as intenções. Inclusive, vou até pedir alguma seguidora minha para me ajudar a organizar as intenções, tá bom? Porque como tem bastante gente, às vezes vai ficando para trás os pedidos. Mas a gente está todo mundo unido em oração nas mesmas intenções, tá bom? Então, vamos preparar para receber a bênção. Amanhã às 9, Padre Gabriel Vila. Vai ser demais. Amanhã é o último dia, mas só que quarta tem live da mulher. Eu quero só ver. Eu quero só ver quem vai aparecer na quarta-feira. Tá bom? Aí eu quero ver quem é fiel, determinado, perseverante, hein, gente? Porque se eu vou estar aqui na quarta, depois desses 9 dias, vocês têm que estar junto comigo, hein? Porque senão, eu só estou aqui nesse projeto por causa de vocês. Primeiro lugar, para a glória de Deus, depois para abençoar a vida de vocês. Então, vocês fiquem firmes aí, hein? Vamos lá, então, receber a nossa bênção. Vamos lá. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água que vamos usar, que vamos beber ou vamos aspergir na nossa casa, confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados, alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença, contra todas as ciladas do inimigo. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós sempre com o coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ah, outra coisa, gente. Testemunhos. Pode mandar no direct, tá bom? E outra, se não puder colocar o nome de vocês, avisa, fala assim, não põe meu nome não, tá bom, gente? Por favor, hein? Muito obrigada, meus amores. Obrigada, Padre. Deus abençoe. Amém. Muito obrigada por você ter estado com a gente essa quase 2 horas. Foi uma bênção. Foi uma honra estar com você. Maravilha. Obrigada, Padre. Deus continue abençoando o seu ministério poderoso através da música. Conta comigo, que precisar. Tamo junto sempre, viu? Um beijo para todo mundo da Canção Nova, que eu amo essa comunidade. Padre Jonas, Padre Roger. Ixi, tem muita gente maravilhosa, né? Vocês são uma bênção na nossa vida, viu? Que Deus abençoe vocês. Amém. Contem sempre comigo, tá? Tamo junto. Gente, até amanhã. Um beijo! Unidos na oração.